Vai pra cima, é o trem bala da colina. Vai pra cima, é o trem bala. O roteiro foi escrito por você. A gente só deixou, cara. O negócio é o seguinte, Vitinho. Lá no Rio de Janeiro, quando você chegar lá, eu vou abrir um restaurante. Você é meu freguês. É só isso. Você é meu freguês. 5 maior que 3. É Ou meu seja, freguês. números. Meus amigos, o futebol, às vezes, ele é cinemático. E hoje ele foi Léo Jardim, eu te amo. Eu te amo. Semifinal, porra. É o gigante mais vivo. uma semifinal É seguida, o né? gigante vivo. Termina agora a temporada do Botafogo.